Bom dia, boa tarde ou uma boa noite. Não sei que horário que você vai estar assistindo esse vídeo, mas que a paz do Senhor seja sobre a tua vida. Gente, estamos aqui no canal com mais um vídeo. Para quem não me conhece, sou Michele e esse é o nosso canal Michele Brito Vida na Roça. Um pouquinho do nosso dia a dia aqui na roça, tá bom? Hoje, pessoal, é um dia bem corridinho, domingo hoje, dia de colheita, né? Já acabamos de colher ali o tomate, agora vamos colher a abobrinha. E vamos colher morango ainda hoje à tardinha, tá bom? Então estamos na correria aqui, já tirei leite cedinho, já fiz queijo, né? Então já estamos bem adiantado aqui hoje, graças a Deus. E vim mostrar para vocês hoje a nossa estufa do pepino, gente. Aquele enxertado que eu falei para vocês, tá? Que eu ia mostrar depois que a gente, na hora que chegasse as mudas, né? A gente plantou aí. Ele já veio bem grande o tamanho aí, vocês podem ver no início do vídeo aí, vou deixar o vídeo aí pra vocês verem, né, a gente, o dia que chegou, tá com 2 dias de transplante, tá bom, na terra, e tá desenvolvendo, pessoal, bem calor, que vem a chuva hoje, bem abafado demais aqui pra gente, tá, muito calor mesmo, ó, e vou falar pra vocês sobre o mulch. A gente usa colocar o mulch, por quê? Como é, nós temos 5 estufas aqui, temos o morango. Gente, aqui, igual eu falei pra vocês, nós trabalhamos no sítio. Pra gente poder, né, igual, ter uma renda melhor, nós não só trabalhamos com estufa. Nós temos a plantação de milho, nós fazemos silo pra vender. Nós temos um gadinho, temos a vaca de leite, eu faço queijo pra vender, faço mussarela. E a gente tem o morango, né? Então é bastante serviço, pessoal. Então o que, que a gente faz? A gente coloca um mulch pra poder adiantar aí na mão de obra, porque vocês sabem que na estufa é muito calor, e aonde ali vem, a gente faz a adubação via fértil, né, pela fértil, e acaba nascendo muito mato, gente, muito mato ali onde passa o gotejo, a linha do gotejo. Então a gente coloca o mulch para poder adiantar o serviço, igual nasce mato mais no meio e é onde a gente carpe daí. Pessoal, o mulch, vocês podem ver aí, ó, ele fica, quando a gente planta, ele fica um pedaço, a gente não tampa tudo, por quê? Porque nós aprendemos assim, gente, por causa do ar quente. Como esquenta demais o mulch, sai o ar quente. E se a gente cobrir toda a lateral do mulch, o ar quente vai procurar um lugar para sair. Aonde ele vai sair? No pé da planta. E é onde acontece de queimar muitas vezes as plantas. Então o que nós fazemos? Nós esticamos o mulch, colocamos terra em alguns lugares, colocamos um pouco em volta ali, ó. Vocês podem ver o pezinho da planta ali. Colocamos em volta do pezinho ali, mais ou menos em volta ali, para o ar quente não sair pela planta ali, gente. Senão vai acabar morrendo planta, vai acabar queimando alguma plantinha, né? Então, por isso que a gente faz dessa maneira. Meu esposo não está fazendo a fértil ainda, tá? Vai começar, aí mais ou menos na hora que ele começar a soltar a raiz, né? Esse veio no vasinho, uma muda bem boa, gente. A gente gostou do enraizamento. Primeira vez que nós encomendamos nessa empresa, né? Não foi nem nas mudas Londrina. E nem na Hidrosérie. Foi outra empresa que a gente encomendou. Vou deixar. Gostamos, né? Está com aí mais ou menos uns 35 dias que a gente tinha encomendado e ela chegou. E também, o controle já começou no primeiro dia, né, gente? Aí com os defensivos, para evitar aí, defensivo de fungicida e também inseticida, também já é passado desde o primeiro dia, tá bom? Evitar que... Já de primeira você colocou a planta na terra e já algum fungo. Até mesmo o grilo, né? Ele vem pra cortar, às vezes. Então não cortou nenhum. Vocês sabem que a muda enxertada já tem o vídeo aí no canal. Tá bom? Pra você que tá me seguindo agora. Entra aí, tem vídeo anterior falando sobre valores de muda. Sobre quanto que é a muda enxertada, quanto que é a muda do tomate. Então a gente tá sempre aí, né? Deixando algum vídeo aí, alguma explicação aí. E se você tiver alguma dúvida, deixe nos comentários. É um prazer responder você. É um prazer ter vocês aqui conosco, tá bom? Poder dividir um pouquinho do nosso serviço aqui, do nosso dia a dia aqui na roça, tá bom? Ó, as mudinhas. Tá muito calor. Ó, veio nesse padrão, né? O tamanho dela, vem um tamanho bom. Ó, pra vocês verem. Então, igual eu falei pra vocês, ó, o mulch a gente deixa a lateral aberta, tá? Até ele formar bem. Depois que ele formar bem, também... Tem importância que o pepino formar bem, e a gente pode vir e chegar mais um pouquinho de terra aqui, tá bom? Mas enquanto ele é novinho, ele é insensível, né, pessoal? E acaba às vezes murchando, tá bom? Ó, isso igual eu falei pra vocês sobre o fungicida, meu esposo já está usando
inseticida. Já começamos a passar antes de chegar as mudas para adiantar serviço, gente, ó. Fitilho, tá? O jeito que nós passamos o fitilho. Colocamos três fitilhos, né? Até no final da rua de travessado. E viemos colocando as guias, para ele subir as guias. Mas aqui, gente, a gente vai colocar mais, viu? Descendo, tá? Tipo assim, os fitilhos. Esse fitilho aqui, ó. A gente vai. Conforme vai soltando o guia, o pepino. A gente vai. Já vai colocando mais fitilho. O outro pepino lá de baixo, a gente já está tendo pepino já bom de comer, tá? Essa semana. A gente começa a colher, se Deus quiser, e eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Mas esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Fiquem todos na paz do Senhor. Um abraço!